Fala aí, pessoal, tô aqui no começo do vídeo para avisar vocês que todo vídeo tem um sorteio de uma Kylie Build de R$ 10 aí. Como funciona? Durante o vídeo, em algum momento aí, eu vou fazer uma palavra passar na tela. Ela pode estar meio escondida, pode estar bem escondida, pode estar mal, pode aparecer no meio da tela. E essa palavra, o primeiro que comentar nos comentários essa palavra vai receber essa K. A maioria já tá liberada, sem trade ban, então usa aí que eu vou estar entregando, tem um M9 para estar entregando também. Todas as entregas serão postadas na comunidade, eu vou juntar a semana inteira, vou postar as prints lá. Beleza? Aqui não tem sorteio fake, aqui todos os sorteios são totalmente mostrados, comprovados. Então bora lá, para quem achar a palavra, boa sorte a todos. E pessoal, tô aqui no começo do vídeo para avisar vocês, código amigo tá ativo com promoção super especial aí do mês de setembro. Qualquer valor que você depositar, você vai estar ganhando aí uma USP de R$ 15, sim, para os 200 primeiros, você vai estar ganhando essa USP de 200, de R$ 15. É só estar utilizando. Lembrando que essa promoção começou faz 2 dias, então tem mais de 150 USP disponível, pode usar lá sem problema. E lembrando, para quem depositar mais do que 10 dólares, 15 dólares, 20, 50, tem brindes especiais que vão até R$ 300, beleza? E também, cara, se você, caso você deposite aí, fique fora dos 200, que ainda vai demorar, você ainda recebe um brinde de 8 a R$ 10 aí, que são os brindes padrões. Ou seja, todo mundo ganha brinde, sem problema, tem muitos brindes aí, você escolhe. Se você não quiser USP, tem outros brindes para escolher. Toda semana tem brindes novos. A maior parte dos brindes, tirando a USP, já está liberada. A USP libera dia 25, começa as entregas. Então corre lá, utilize o código amigo, além de ganhar 35% de bônus. Aqui no CSGONET você ainda ganha o brindezão e já começa aproveitando. Além disso, coloca aí CSGONET no nick, igual eu tô, para ganhar 15% a mais de bônus, ou seja, 50%. Depositou 10 dólares, você ganha 15. 100 dólares, você ganha 150. 1 dólar, você ganha 50. É 50% a mais em tudo. E eu estou mostrando para vocês o formulário agora aí na tela. E para você estar participando, é só preencher esse formulário aí certinho. Cada vez que depositar, você tem direito a fazer um formulário e receber um brinde meu. E caso você deu algum erro no formulário, você não recebeu o brinde por algum motivo, é só entrar em contato comigo que eu vou lá, te ajudo a corrigir certinho. E lembrando que todas as entregas são mostradas em vídeos, em live aqui, não tem brinde fake. Aqui vocês podem verificar no meu perfil, tem tudo certinho. Estou mostrando aí para vocês agora o meu perfil com a quantidade de trades que eu já fiz até hoje, beleza? Então bora pro vídeo. E aqui no canal Pandão é o canal que você mais recebe brindes, são os brindes mais top, cara. Bora lá. Fala aí, pessoal, beleza? Tô mais um dia aqui no CSGO.net, mais um vídeo. Pra dizer pra vocês hoje aqui, mano, Caixa Prisma 2 chegou no CSGO.net. Tenho 150 dólares aqui. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa no inventário, acho que não tem não. Beleza? E eu vou abrir 150 dólares da Prisma 2 que chegou aqui no CSGO.net, cara. Chegou bem rápido. E já vamos abrir aqui. Vai que a gente ganha uma Glock ou essa Magsad rara ou essa M4, já pensou, cara? Vamos abrir aqui, vamos ver o que a gente consegue ganhar de bom aqui. Mano, P2000 é linda, tá ótimo, pode vir pra turn rara ainda. Não sei quantos que vale, mas, ó, 6 dólares. A gente já começou a abrir na primeira caixa, a gente já ganha 6 dólares. Os preços dessa skin deve estar bem legal, cara. Cadê a Desert? Essa Desert é linda e barata. Essa SG é meio carinha e linda também, acho que é uns R$ 12. 3 dólares, nossa senhora. Já começamos tendo dois profits gigantescos, velho. Está muito boa, velho. Scar 20 Enforcer. Desert Eagle Blue Reply 4, 1, 0, 60, 6. Tá ótimo. Vamos abrir mais 3. Já abri 150 dólares, guys. Vamos ver quantos que a gente consegue aí de pegar no final em cima de 150 dólares, né? Eu espero pegar pelo menos um item rosinha, cara. 8,14, beleza. Eu queria muito essa Mac 10 ou essa Glock. A K também é legal, né? O 2000 Acid de Tomcat. Cara, essa P2000 tá vindo toda vez 6 dólares, uns R$ 40? Não, R$ 30, deve estar vindo pouco usada ou nova de fábrica. Nossa, KK é Desert. Desert é meio barata? Não é tão barata também, né? Quase paga a caixa. Caixa barata, dois pouquinho. Outra Darkwing, 13 dólares de novo. Tá vindo nova de fábrica, esse pá. Caixa quase 3, né, velho? 2,89. É um pouquinho cara, né? Que acabou de lançar. E tem muita skin top também. Tava compensando bastante abrir essa caixa, guys. E que veio? Essa MP5 e essa AUG aqui são os que mais dá prejuízo nessa caixa. Abriu essa daqui, Desert, mais uma. E Force. Mano, que linda essa Teco-Teca. Eu vou comprar uma dessa aqui também, na moral, cara. Muito linda essa Teco-Teca, cara.
É uma, um tipo de fade, sei lá o que, que lembra isso aí, velho. Acid, Desert Queen Pie e Darkwing. $13, $21. Tamo profitando. Caraca, desse jeito que a gente ia fazer 150 virar 300, cara. Meu Deus do céu. Ah, o profit de novo. Ver a Acid, ver a Desert é profit, se pá. 6, 1,80, God. Desert Blue Play. 2, 1,80, 1,80. Ah, MT5 vem um pouquinho melhor agora. Bato foi mais de 3 milhões de usuários já, ó. Que legal, 1.500 pessoas online. Ó, 10,55. Vamos ver o que veio pra gente. Acho que ainda... Mano, deve ser muito difícil pegar essa Glock ou essa Megs. Pegamos duas Mag 7. Eu ia falar, deve ser muito difícil pegar essa Glock ou a Mag 7. Quase que veio duas Glock e veio duas Mag 7. Agora, a Glock M4, mano, deve ser muito difícil. A M4 tá muito cara e a... E a Glock também, cara. Essa Glock tem uma Glock dessa daí que é 9 mil, cara. Então a chance de pegar ela deve ser bem difícil, cara. É claro, tem a chance, mas é difícil. A M4 ainda é mais fácil de pegar que a Glock. Se bem que eu não achei essa Glock tão bonita. Aí eu achei massa a ideia dela, né? Que foi feita de uma jogadora profissional. Eu também não pegar no jogo ainda, pode ser que no jogo pode ser muito mais bonita essa Glock. Justiça, P2000. Ó, cara, tá bom, pegamos duas skins rosa. Podia ser da Kai e a Mac 10, mas não foi, né? Fazer o quê? MP5, Enforcer. Vamos vender essa daqui e abrir a última aqui em modo rápido. Pay. Beleza, guys. De $300 fizemos... Não, de $150 fizemos $187. Profitamos então. Então é isso, guys. Um aviso pra vocês. Caixa Prisma 2 chegou no CSGO.net. Chegou top. É isso. Quem quiser abrir aí, corre lá. Abre ela aí. Certeza que muita gente vai abrir. Pode ser que acabe as skins aí. Porque como é uma caixa nova, né? É, não, nem sempre tem disponível no market lá. Então corram, abram ela aí, cara. Utilizem o Amigo 34. E, mano, 10 pontos points. Vamos abrir uma Operation Dust aqui. Aí que a gente pega uma Vulcan, uma Hot Rod, uma Talon. Deixa eu pegar uma Upblaze, vai. Upblaze. Passou ela. Eita, pegamos a pior arma da caixa. E vamos fazer um contratinho aqui, velho, vai. Só pra falar que a gente não fez. Aqui, ó. Contrato só de skins iguais. Bora. Tá, um contrato com 8 Scar 20 de $4. E veio... Nossa, foi muito prejuízo isso daqui. Contra só de Eagle, bora lá. Era fazer mais de um só de Eagle, veio muita Eagle. $19. E veio 16, tá. Mais um contrato só de P2000 agora. Certo. 42 e veio. Ah, tá, um contrato só de Mag 7 agora, vai. 28 e veio 50, o Multifire. Tá, um contrato só de SG agora, $40 e veio 42, mais uma Full Injector. Contrato só de MP5 agora, ó. E veio $10, vai vir 40 pra gente, bora lá. $10, tá bom. Elas por elas. Mais um contrato só de Eagle. E veio 9,28. É, tá, deu ruim. Um contrato só de AUG, vai. Só de AUG e SMP5 aqui. Vou colocar tudo isso daqui, vai. Tudo que for ruim aqui, ó. Aí, contrato de $40 e veio pra gente 12. E, mano, pra finalizar, um contratão aí que a gente fica de $151. Pode vir até 600. E finalizamos o vídeo com 71. Deu ruim, guys.
Ai, eu e esses meu contrato maluco, né, cara? Na moral, eu não aprendo, cara. É, deu ruim, guys. Deu ruim, infelizmente deu ruim. É o seguinte, cara. Eu realmente não aprendo, mano. Eu sou muito burro de ficar fazendo esses contratos. Vem aqui, ó. É, chega. Quem gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva. Hoje eu tô azarado fazendo contrato aqui. Valeu, falou, fui. Um abraço a todos, tamo junto e até a próxima.